Bem-vindo ao canal Como Plantar Sua Comida em Casa. Eu vim mostrar aqui a evolução do meu plantio de cará no saco de ráfia com saco de lixo. Então, eu plantei há 65 dias atrás. Aqui embaixo na setinha tem a descrição, tem o vídeo do início do processo, a partir do próprio cará. Então, eu ensino como brotar, germinar e plantar ele de forma simples. E depois colocar no saco de ráfia. Esse é um saco simples desses de batata e um saco fininho de lixo dentro, bem drenado, né? E 65 dias depois, sendo que o cará tem 120 dias aproximadamente para colheita, eu tô falando aqui do cará que não é aquele bonitinho que tem em algumas partes do Brasil, norte, nordeste, que fica todo pendurado. Esse é aquele cará grande que tem gente que até confunde com inhame, mas ele é bem maior. E nesse vídeo que está na descrição que eu mostro direitinho o próprio cará cortadinho, onde eu fiz a germinação. Então, eu vou mostrar para vocês como ele ficou 65 dias depois, uma lasquinha assim pequenininha, né, que foi plantada. Então, olha só que lindo! Ele vai subindo aqui, né, pela grade, faz a volta nas minhas plantinhas e desce em pendão. Olha que lindo que ele ficou, gente. Ele é uma planta ornamental. Olha que folhagem maravilhosa. Realmente muito bonita a folha do cará. Eu gosto muito das folhinhas do inhame também, da batata, mas eu acho do cará a mais linda de todas. Olha isso. Então, ele fica esse pendão, né? É bonito, então ele gosta de fazer como uma trepadeira, né? E aqui mostrando para vocês o segundo que germinou, já tá dando a volta, provavelmente vai querer subir também. Então, o que que eu vou fazer depois de 60 dias, que é a metade do ciclo dele? Eu vou preencher com terra. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como que a gente sabe disso. Primeiro a gente vê a evolução da planta, né? Como fez agora, e agora você dá uma olhadinha aqui. Bem próximo. Agora eu já pus a primeira pazinha, né, de terra, mas tá vendo aqui que ele começa a pôr uns brotinhos para fora. Ele tá precisando de terra. Então, o que que você vai fazer? Você vai subir um pouco, né? Assim, enrolado da ráfia, e preencher com terra. Simples assim. Tá? Se fosse um vaso bem grande, você no começo do processo não iria cobrir ele inteiro de terra, ia deixar só até a metade. Então é isso, gente. Fica aí a dica do cará. Daqui a cerca de 40 dias eu venho mostrar para vocês aqui a colheita do meu lindo cará. Então se inscreve aqui no canal, acompanha, dá uma olhada no vídeo que mostra o início desse processo passo a passo e bom plantio!